Hoje, sábado, dia 9 de março de 2019, foi lançado um vídeo do Isaac Ness com a minha participação. O vídeo fala sobre o Deadpool e sobre o fetiche do politicamente incorreto. Foi uma colaboração que eu tenho muito orgulho de ter feito e ela passou quase 2 meses sendo preparada. Nesses 2 meses a gente desenvolveu uma amizade, então eu fico muito mais feliz vendo esse vídeo sair hoje do que se ele tivesse saído quando a gente começou a trabalhar nele. Mas o fato é que a gente preparou muito mais coisas para esse vídeo do que acabou indo para a versão final. A gente não queria que ficasse muito longo, então a gente acabou cortando várias partes e a principal delas eu pensei que seria legal dividir com vocês. Então esse vídeo é um complemento, é uma bonus track, é uma faixa bônus do vídeo que eu e o Isaac fizemos sobre Deadpool e o politicamente correto. O programa RuPaul's Drag Race é a competição de drag queens mais famosa do mundo. E lá tem um desafio que se chama Library, biblioteca. Cada drag deve ler as outras, encontrar os seus defeitos e seus pontos fracos e fazer piada com eles. Para quem não conhece um pouco da história das drags fora do programa, essa prova pode parecer completamente sem sentido. O Ru fala o tempo todo sobre amor, por que que ele faz as drags fazerem piadas com os defeitos umas das outras? Bom, Paris is Burning é um documentário que apresenta muito da história da cultura drag nos Estados Unidos. E assistindo esse documentário, tudo começa a ficar mais claro. Hoje, no Brasil, a expectativa de vida das pessoas trans é de 35 anos. É metade da expectativa de vida média. E um dos principais motivos é a violência que essas pessoas sofrem. Então, você já deve imaginar que as drags que viveram nos anos 70 e 80 também não tinham uma vida lá muito fácil. E Paris is Burning mostra isso com clareza. Em várias situações, as drags enfrentavam muito ódio e muito preconceito de todos os lados. E o desafio da Library de hoje é uma forma de exercitar muitas habilidades que foram e são necessárias para sobreviver a essa hostilidade. Ter uma língua afiada e saber identificar os pontos fracos podia ser a única forma de defesa que as drag queens tinham. Saber falar as coisas em forma de brincadeira era uma habilidade muito útil para quem encontrava tanta agressividade. Saber ouvir críticas sem se deixar abalar também. Ter pessoas próximas que apontem os seus pontos fracos antes que alguém de fora o faça. Criar uma casca grossa. Se o seu colega de judô estiver pegando pesado, dá 3 batidinhas. Se ele continuar, abandona o tatame e busca outro. Pense nas categorias de análise e em como talvez a sua relação com as pessoas ao seu redor podem ser analisadas. Se o que você fala e o que você ouve está fortalecendo as ligações ou machucando alguém.